Este é o Conversas Cruzadas aqui na TV Com, discutindo telefonia móvel. Está aqui conosco o presidente do Sindicato Nacional das Empresas de Telefonia e Serviço Móvel Celular e Pessoal, Eduardo Levy. E a gente está aqui na companhia de um deputado estadual, de um vereador, os dois que militam na área de defesa do consumidor, e também o advogado Jason Gonçalves, que é o presidente da Comissão de Defesa do Consumidor da OAB. Uma bela oportunidade que a gente tem aqui para justamente discutir essa questão, né, da qualidade de serviço, do alto custo, da dificuldade de reclamação e das falhas de sinal. Falha de sinal. Hoje o senhor me disse na CBN que há uma restrição enorme na legislação para a construção de antenas. É muito difícil a companhia de telefonia ampliar sua rede de cobertura pela dificuldade da legislação? Falha de sinal ou ausência de sinal é claramente a localização de um celular onde a antena mais próxima não alcança aquele aparelho. Sim. Pode ser um problema do aparelho? Pode. O aparelho pode ter um problema e tal, mas não é a principal causa, ou diria até que é a causa ínfima, o aparelho. Apesar de que o Brasil vai estabelecer regras para que os aparelhos que sejam colocados na sua rede sejam aparelhos certificados. Mas isso é um outro assunto. A questão maior é sempre a ausência do sinal, é a ausência de uma antena. Nós temos ausência de sinal por dois motivos. O primeiro motivo é que existe um local onde não há sinal e onde a legislação não obriga a ter o sinal. O que é muito ruim para a população, é muito ruim para as pessoas. Mas as regras brasileiras... Deixa eu só entender, a legislação não obriga a ter o sinal ali? A legislação brasileira obriga a ter sinal em 80% da área geográfica do distrito sede do município. Distrito sede. Distrito sede do município. Na sede do município. Pois é, mas aí é o seguinte, aí o consumidor, ele vai comprar... Na área rural já não tem... Não é informado na hora que ele vai comprar, adquirir um aparelho. Isso eu falei, a legislação... Esse é o problema, calma, né? Calma, gente. Ele não é informado, é uma propaganda já enganosa quando ele vai adquirir um aparelho ou a internet, porque ele não é informado quais são as áreas que pega o celular. Por exemplo, aqui em Florianópolis nós temos vários bairros que não... Que tem pontos cegos. E aí o que que acontece? Por exemplo, aqui em Águas Mornas, vamos pegar aqui um município próximo da capital. Você não consegue a internet. Você fala no telefone, mas não fala na internet. Sim. Então já vem aquela venda casada. Quer dizer, você comprou o serviço de internet, de 3G, mas não funciona. Não funciona. Né? Eu acho que hoje aqui no Brasil nós estamos caminhando na 2G, no máximo, ou no 1G. Vamos lá, Eduardo. Todas as empresas, e eu faço um desafio, não aqui, aqueles que estão aqui, mas aqueles que estiverem em casa e que tenham com sinal de celular, com internet, que acessem o site da sua operadora e vejam todos os pontos que lá estão marcados onde existe sinal ou não. Onde existe sinal de 3G ou não. Está marcado no site. Toda é uma obrigação, não significa que em 100% das vezes as pessoas cumpram, mas nós estamos falando aqui da instituição. Nós não estamos falando das falhas das pessoas. Ela está clara ou está escondida no site? Quem vai adquirir o aparelho, ele não encontra essa informação. O direito do consumidor, ele sabe... Deixa eu continuar. Não, perfeito. Só para deixar uma pergunta para daqui a pouco, que o Jason vai nos esclarecer. A gente sempre conversou sobre a transparência, a publicidade, né, tornar pública uma informação. Ele não deveria ser informado na hora... Da venda? Conta. Bom, daqui a pouco o senhor vai falar sobre isso. Ele tem que ser informado na hora da venda e cada vez mais o serviço prestado por aquela atendente ou atendente tem que ser mais transparente, sempre informando. Então, as empresas hoje não tinham a questão de alguns anos atrás, mas elas têm hoje no seu site aonde há cobertura por parte... Por bairros, por local. Então, mas tudo não é bem informado na hora de comprar os aparelhos. Quando alguém vai adquirir um telefone, e tem que ser, não significa que alguém o faça, mas a instituição assim estabelece para que todos cumpram, essas são as regras, claramente, das empresas, eu não estou falando das pessoas, estou falando das empresas, e as empresas, então, que informam aquele ponto, mesmo assim, não atende
a demanda da população, porque as regras de obrigação que nós temos hoje são muito aquém da necessidade da sociedade. Os distritos não são cobertos, não é coberto por obrigação nenhum metro de estrada. Não há, não há uma obrigação legal. Mas o senhor há de convir que é o seguinte, a legislação ela precisa ser aprimorada. Pós-privatização se primou muito pela quantidade, e aqui nós não somos contra a quantidade que venda a quantidade, acho que o mercado é competitivo, nós temos várias empresas de telefonia. Só que a qualidade do pós-venda, e aí uma legislação fraca, uma legislação que merece ser aprimorada, até pela quantidade de serviços que hoje são disponibilizados por essas empresas, que até então eram do governo e pós a privatização houve essa concorrência. O mercado, ele hoje passa por muita concorrência de várias operadoras tá prestando serviços e, a meu ver, é um serviço que houve essa privatização, nós não teríamos a grande quantidade de telefones se não tivesse tido passado por esse processo de privatização. Agora, a questão da Anatel, que deve ser discutida e deve ser aprimorada, principalmente na questão da escolha dos conselheiros. Porque muitos conselheiros fazem de conta. Nós tivemos no ano de 2012 essa suspensão, essa decisão inédita. Mas essa decisão não foi por acaso que a Anatel tomou. Foi porque houve intervenção no Ministério Público pedindo para que as empresas suspendessem a venda na Paraíba. Houve as ações dos PROCONs pelo Brasil, suspendendo as empresas de vender. Muitas delas depois sendo derrubadas pelo Poder Judiciário, que também acho que deve-se fazer uma reflexão. Hoje, Renato, se você buscar nas prateleiras do Juizado Especial de Pequenas Causas, a maioria dos processos envolve telefonia. Deixa eu contribuir com a questão. Eu não discordo sobre a necessidade de aprimoramento da legislação. Na verdade, eu acho que toda legislação pode ser aprimorada. Mas eu tenho um certo receio de um discurso que sempre acha que com os instrumentos jurídicos que nós temos atualmente não é possível fazer nada. Então nós temos que pensar para frente, para quem sabe mudar a lei, e só depois de mudar a lei a gente vai fazer alguma coisa. Eu não acredito nisso. Os instrumentos legais que nós temos hoje já são mais do que suficientes para a gente tentar consertar essa questão. A questão do direito à informação é um direito básico do consumidor. Quer dizer, as empresas de telefonia, por mais que o Eduardo fale, não vai informar que em determinadas áreas o sinal não chega. Isso primeiro, vai demorar o atendimento e isso vai fazer com que pessoas deixem de comprar o produto. E isso não é definitivamente uma estratégia das empresas. E quando você faz um contrato, esse contrato é informado pelo princípio da boa-fé. Então, se você está passando para a pessoa uma linha telefônica, garantindo para ela que o sinal é nacional e que o sinal é internacional dentro de determinados parâmetros de pagamento, é esse sinal que ela tem que ter. Se a legislação urbanística, por exemplo, tem problemas, trava a questão relacionada às antenas, é uma questão que as empresas têm que resolver, porque muito se fala do problema relacionado ao Estado. O Estado brasileiro tem carga tributária alta, mas na hora das empresas privadas demonstrarem competência, é esse momento de demonstrar competência. O consumidor final, que paga, e paga caro, como nós já falamos aqui pelo serviço, não quer saber qual é o problema. Ele está contratando e ele quer receber o serviço. O serviço está à venda no balcão. É, claro, isso é competência relacionada às empresas. Dá para dar um equilíbrio aqui, então, senhor. Eu concordo. Totalmente. Estamos concordo totalmente. Então, poderíamos resolver o problema. Então, pede para as empresas também concordarem. Eu estou representando as empresas aqui. Eu tenho mandato para representá-las e digo o seguinte: a responsabilidade de ter um bom sinal onde existe legislação restritiva é absolutamente nossa. Nós precisamos resolver o problema da legislação restritiva. Quando eu falo da carga tributária, a carga tributária incide sobre o cidadão e não sobre a empresa. Então, é uma questão de mostrar que isso é sobre o cidadão, não é sobre a empresa. A empresa não vai ganhar nada com isso se diminuir essa carga tributária. A questão da legislação impedir a colocação onde é a nossa obrigação é problema nosso 100%. Nós temos que trabalhar, brigar, lutar para resolver esse problema. É o que nós temos feito. O que ocorre também é que existe, nas regras de telefonia celular, locais onde não são obrigados. Não há obrigação estabelecida
pela Anatel quando nós compramos as linhas, compramos as licenças. Nesses pontos, a população hoje se sente desassistida, e com razão. Mas não... a conivência, quando tem que fazer, não é avisado. Eu disse assim, olha, você está no distrito tal, a partir daquela área não vai ter mais sinal. Então, isso não é informado. Então vamos lá. Em primeiro lugar, existe um contrato, e eu concordo plenamente do contrato de boa-fé. O contrato fala aquelas questões que muitas vezes este serviço atende o disposto no regulamento tal, que diz isto. Tem, como eu já falei, vou insistir, mas não necessariamente vou convencê-los aqui, na questão do site ter apontado onde é que são os pontos existentes. Quando é feito o leilão da telefonia celular, desde a década de 90 que foi feito assim, o Estado brasileiro optou por arrecadar os valores mais do que privilegiar ou a área geográfica ou o valor da tarifa para os clientes. Nós temos hoje uma sociedade que se desenvolveu e melhorou muito o padrão de vida e a vontade de ter o serviço, que é aquém daquilo que é uma obrigação de um contrato feito de 25 anos. Só existem, na nossa maneira de ver, duas formas de resolver isso. Ou fazer uma troca em função das obrigações, que isso é muito complicado, ou ter um próximo leilão, que é o que está sendo estabelecido pelo Estado brasileiro, no sentido de privilegiar uma maior amplitude do atendimento. Porque é um absurdo hoje a gente sair daqui e ir para Blumenau, ir para Brusque, Criciúma, seja onde for, e ter chamada caindo o tempo todo nas estradas. E achar que é uma falha do serviço. Não é, porque não há uma obrigação de ter cobertura nessas estradas. Mas quando eu digo que tem que se mudar a legislação, não o Código de Defesa do Consumidor, que para mim é um dos melhores, é uma das melhores leis que o Congresso produziu nos últimos 30 anos. É um código, eu sou apaixonado pelo Código de Defesa do Consumidor, eu acho que é uma lei que foi feita assim, que ela aplicada, nós teríamos uma grande revolução e um grande avanço na defesa do consumidor. A meu ver, ela é mal aplicada. Pena que por parte do governo não se entenda como relação de consumidor o atendimento de call center de empresas do Estado ou o próprio serviço de INSS, por exemplo, que não está sujeito a uma legislação. Mas o senhor há de convir que tem muito lucro as empresas, elas arrecadam, porque o valor da tarifa é altíssimo. O valor daqui no Brasil é altíssimo. Então elas ganham muito lucro. A questão é o seguinte, essa omissão da Anatel. Se tu vê as portarias, as resoluções da Anatel, ela está muito mais para o lado das empresas do que para o lado do consumidor. Veja, eu na verdade, enfim, não conheço a fundo a Anatel, muito menos os membros, resoluções, conselheiros. Tu conhece as resoluções? Eu conheço. Então, nessas resoluções, tu podes ter certeza que está sempre para o lado das empresas. Eu não sei. Eu acho que a regulação desse serviço de telecomunicações, de maneira geral, é uma questão bem complexa. E você trabalha com dados estatísticos que muitas vezes dificultam determinadas, digamos assim, alterações de curto prazo. Você vai pensando em médio, longo prazo, isso é cansativo para o consumidor, isso é terrível, a gente acaba não entendendo. Mas eu vou dar um exemplo. O sistema todo é um sistema complicado. As multas, por exemplo, que a Anatel normalmente aplica, dificilmente recebe. As empresas recolhem, não recolhem. Então, muitas delas não recolhem. Essa semana mesmo nós tivemos, ou semana passada, enfim, esses últimos dias, nós tivemos uma série de multas, né, que foram, e agora há pedidos de reconsideração, há o processo administrativo, quer dizer, há todo o corpo jurídico das empresas. As multas, o que acontece? Enfim, as empresas não pagam. O sistema é complicado. As empresas não pagam as multas e vão acionar o judiciário. Está, a meu ver, falta o Ministério Público fazer essas ações coletivas, porque o que acontece? Vai, o PROCON faz a atuação, faz a multa, aí eles vão recorrer à multa no Poder Judiciário. Né? Então, é muito difícil uma aplicação de que possa sair do bolso das empresas. Então, vereador, vamos fazer o seguinte, daqui a pouco, depois do intervalo, o senhor fala aí sobre a questão das multas. Eu estava dando uma pesquisada, por isso que eu estava quietinho aqui, deixando os senhores falarem. Estava dando uma pesquisada aqui agora, fui numa companhia, e aí fui pesquisar aqui, 3G, né? Até no intervalo a gente vai checar isso aqui, depois a gente completa. Fui checar aqui para saber essa história de pesquisar o sinal. Pô, eu botei aqui na operadora que eu trabalho,
Botei 3G e botei aqui, Rua das Gaivotas, lá nos ingleses. Apareceu e diz assim, em roxo, 3G. Então significa que, segundo a operadora, tudo onde está em roxo no mapa, tá, apareceu aqui o Google Maps aqui e tal, tem cobertura 3G. Pô, tá mostrando cobertura até em alto mar aqui. Então, não é sério? Até em alto mar tá aqui, tá mostrando a cobertura. Agora tu pega, vai lá na Rua das Gaivotas, lá nos ingleses, tu pode ter certeza. Aqui vai dizer que tá funcionando. Quando aqui você tá chega lá, funcionando. Não tá funcionando. Eu fui para Águas Mornas e dizia, ó, funciona ali, aqui é 3G. Tá mostrando aqui Rio Vermelho, Gaivotas, tá funcionando, que é uma beleza. Bom, seguinte, a gente vai pro intervalo, daqui a pouco a gente volta.